Boa tarde, galera. Vamos dar mais uma pescada aí com o canal Vomir JT3. Hoje nós estamos no rio aí, galera. Ó. Um ponto novo aí de pesca aí. Que eu achei, tive que andar um monte no meio do mato aí. Olha só. E vamos ver o que que vai dar aí, pessoal. Fica nós aí. E não esquece de deixar o joinha lá, pessoal. É, galera, um riozão sarado, bonito desse aí, ó. Cheio de tranqueira aí. Aí vamos ver se vai dar algum peixe aí. Vê se vai sair algum peixinho aí. Pra vocês tá olhando aí. Que é muita corredeira, cheia de pauleira aí. Vamos ver. Olha só. E fundo o rio, hein, pessoal? Fundo mesmo. Fica com nós aí. Bom, galera, o jeito é esperar o peixe agora, né? Viu? Tem uma vara armada aqui. E outra vara armada ali, ó. Aí. Agora é só esperar esse gramadinho aí. Vamos ver o que vai dar. Vou mostrar uma coisa pra vocês aí, galera. Vou mostrar o meu suporte aí, que é onde eu coloco, ó, o celular. Ó, galera, um cano de PVC de 40. Aí eu fiz essas duas entradas nele ali, onde eu boto o celular de pé aqui, ó, pra ele filmar. Entendeu? Aí eu finco ele no chão, ó. Ó, eu só coloco o celular ali pra ele ficar filmando. Eu não preciso estar manuseando ele com a mão, pegando, filmando com a mão. Deixa ele filmando ali, no suportezinho. Simplesinho, prático, levezinho, fácil de carregar. Olha só. Um cano de 40, faço cortezinho ali do tamanho da largura do celular e largo o celular ali dentro. E finco ele no chão. Bem facilzinha a ideia aí, pessoal. Quem quiser copiar, pode copiar que não dá nada. É nosso, é do canal Vomir JT3. Beleza? Vamos esperar os peixes agora. Bom, pessoal, naquele ponto ali não deu nada. Vamos dar uma pescadinha mais ali pra baixo ali. Vai lá pra baixo lá. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa aí pra vocês verem que seja hoje. Aqui. Tá feia a coisa. Mas já valeu a pena já por estar aqui já nesse descanso aí, sossego, sabendo os pássaros cantar aí. Eu queria que vocês vissem algum peixinho hoje aí, pessoal. Vamos ver o que que vai dar. Bom, meus amigos, nenhum peixinho hoje, nenhum bagrezinho, nenhuma trairinha, cará, lambari, nada. Nada, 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 nada. Semana passada eu vim aqui, peguei dois, três jundiá bem bonito aqui. Achei que ia pegar uns hoje de novo. Aí nada. Tá bom. Valeu aí pelo sossego aí. Pelo sossego que temos aí. Depois de uma semana corrida, cheia de serviço. É bom. É bom espairecer um pouco. E mostrar pra vocês o sossego que é isso aqui. É nos fundos de casa aí. E temos aí. E. Pessoal, vocês veem esses vídeos de pesca lá do Mato Grosso, lá. Lá é fácil pescar, lá qualquer buraco tem peixe, pessoal. Tá? Eu quero ver um pescador de lá vir pescar aqui na nossa região. Vamos ver se ele vai ter o mesmo sucesso que ele tem lá. Tá? Se ficar um recado pra um amigo lá do Mato Grosso, lá. Que ele acha que ele é o pescador lá. Lá qualquer um é pescador. Porque todo buraco tem peixe. Valeu, amigão. Abraço pra você.